Oi, gente, tudo bem? Vou fazer um vídeo um pouquinho diferente. Eu sempre abro a caixa da Natura, né? Resolvi fazer, vamos ver. Eu assino a Beauty Box, aquela que é uma caixinha de assinaturas lá do site Beauty Box mesmo, né? Vem produtos da Eudora, do Boticário. Agora tá vindo do Boticário. Quem disse Berenice? Mais um outro, assim. Eu vou mostrar aqui pra vocês, tá? Fazer um unboxing. Vamos lá, posicionar a câmera aqui, vamos ver se dá certo nessa posição. Olha, então a caixinha veio assim, eu só tirei aqui de cima o endereço agora, vamos lá. Ela vinha uma caixinha dentro de outra caixinha, mas agora tá vindo dentro de um saquinho de tecido. Aqui veio a nota, deixa eu tirar. Ver como vai vir. Olha, esse mês eu não vi nenhum spoiler, nada. Tô bem sem saber o que que vem. Geralmente eu vejo um spoiler ou outro sem querer assim, mas vejo. Dessa vez não. Eu assino as duas, a First Pix, ah, é Hot Pix. First Pix e Hot Pix. Vamos ver qual é essa. Elas vêm separadas. Nossa. Olha, gente, também. Ah, essa aqui é a First Pix. First Pix vem em produtos do Brasil. A Hot Pix por produtos mais importados. Vamos ver o que, que veio nessa. Então, essa é a First Pix. Veio um condicionador hidratante da Lola. Lola, gente! Será que a Boticário comprou a Lola? Nossa! Bom, primeira vez, ó. Ou que esse aqui vende lá na loja da Beauty Box, né? Que é meio multimarcas. E vai ver que agora vai vir diversos, assim. Antes não vinha. Então veio o shampoo e o condicionador. Morte súbita. Legal, eu tenho a máscara, uso faz tempo. Gosto muito. O shampoo e o condicionador ainda não conhecia. Olha, como eu falei, vem coisa do Boticário também. Então veio loção hidratante. Olha, lançamento. Beijinho, Kiss. Adorei. Podia ter vindo o Body Splash também. Não quero nada, né? E veio da Vult. Ah, Boticário comprou a Vult. Isso eu fiquei sabendo. Um pigmento. Olha. Então vieram só 4 itens. Não veio. Geralmente vem um folhetinho dizendo os itens. Dessa vez não veio. Não sei se só faltou na minha. Então veio esse hidratante aqui do Boticário, um pigmento da Vult e o shampoo condicionador da Lola. Veio isso nessa First Pix de fevereiro. É, assim, mês de carnaval, veio pigmento e tal, mas acho que podia ter vindo mais alguma coisa de maquiagem. Bom, é, não encheu meus olhos essa caixinha desse mês, não. Eu achei que faltou o folhetinho também. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, eu trago também o unboxing da Hot Pix quando chegar, tá bom? Beijão.